No capítulo de hoje da novela Travessia, depois de provocar muito Moretti e afirmar para o ex-marido que está determinada a voltar a ser amiga de guerra, Guida deixa o empresário completamente descontrolado de raiva, e ele chega, inclusive, a fazer graves ameaças a ela. Determinado a fazer de tudo para impedir que a irmã de Leonor lhe coloque em uma situação de desvantagem com o pai de Chiara, o cafajeste toma uma atitude muito radical para que a ex-mulher não saia de casa e vá atrás do dono da construtora. Durante o momento em que ela estará no seu quarto se arrumando e ainda provocando, dizendo que irá ao encontro de guerra, Moretti pega o celular de Guida escondido e as chaves do quarto dela, deixando a mãe de Rudá trancada ali mesmo. Assim que perceber que está trancada dentro do próprio quarto, Guida começa a gritar desesperadamente, pedindo para que os vizinhos chamem a polícia por conta da atitude de Moretti. Voltando para casa depois de ter passado um tempo em um bar, tomando uns drinks para esfriar um pouco a cabeça, o ex-patrão de Otto vai acabar se deparando com uma viatura da polícia na porta de sua casa e vai se surpreender com o que está acontecendo. Bastante cínico, ele vai cumprimentar os policiais e irá fingir surpresa com a visita deles e com os gritos da mulher. Dando total atenção aos agentes, o empresário vai entrar na mansão com os policiais, e ao se depararem com Guida aos berros no quarto, Moretti vai tentar inverter a situação e vai fazê-la se passar como maluca. Na maior cara de pau, ele vai dizer: "Eu saí do quarto quando ela estava se arrumando para sair, mas eu não passei a chave na porta, jamais eu faria uma coisa dessas." Furiosa com mais uma mentira do seu ex-marido, a irmã de Leonor vai começar a gritar descontroladamente, acusando Moretti de lhe ter trancado de propósito. Logo em seguida, Moretti vai abrir a porta do quarto, e Guida vai acusar o cafajeste de ter roubado o celular dela para impedir que ela pudesse avisar alguém o que estava acontecendo em sua casa. Tentando se livrar da acusação de Guida, ele então vai pedir para ser revistado, mas ninguém vai encontrar o aparelho, já que o empresário terá escondido em um outro canto da mansão onde eles moram. Bastante desconcertado com a suposta briga do casal, o policial vai virar para Guida e vai questionar: "A senhora tomou alguma medicação que possa ter feito esquecer onde colocou o celular?" Revoltada com a hipótese levantada pelo agente da lei, a mãe de Rudá vai responder: "Não, eu não tomo nada. Eu sou perfeitamente boa da cabeça. Se é isso que o senhor tá pensando. Eu não sei como ele fez isso, mas ele fez." Então, de deboche, Moretti vai provocar a ex-mulher e vai afirmar: "Você não deveria ter tirado essa chave da porta, para não acabar acontecendo um novo esquecimento como esse. Você quer que eu te prepare um chá ou alguma coisa?" Em seguida, os policiais vão embora, deixando Guida sendo tirada como maluca, e Moretti estará muito satisfeito por conta do seu plano contra a irmã de Leonor ter dado certo. Indignada com o fato de ter sido feita de boba, ela vai virar para o ex-marido e vai questionar como ele fez isso com ela. Mais uma vez em tom de provocação, Moretti vai deixar claro que foi uma vingança contra Guida e vai responder: "Não dizem que um dia é da caça e o outro do caçador? Hoje o caçador fui eu." Percebendo que Moretti está decidido a irritá-la também, Guida vai ficar planejando uma retaliação contra o empresário. Apesar disso, Moretti estará seguindo tentando convencer Guida a fazer um acordo de separação com ele para que os dois não tenham mais que brigar e que cada um siga seu rumo daqui para frente. Mas irredutível, a mãe de Rudá vai deixar claro que só aceita a separação se ficar com todo o patrimônio que está em seu nome, incluindo a mansão no qual os dois estão morando atualmente. Em meia resposta de sua ex-mulher, Moretti vai se dar conta de que terá uma longa batalha pela frente, e que os dois ainda vão permanecer um bom tempo se agredindo e tentando prejudicar as próprias vidas por conta da falta de acordo na separação. Ganhando cada vez mais a confiança de Creuza, Pilar estará mais próxima de conseguir acesso à casa de Elô para tentar encontrar os documentos que a delegada escondeu sobre o ex-cliente de Stênio. Durante uma conversa com seu comparsa, a mafiosa vai dizer: "Não se preocupe, eu tô conseguindo ganhar a confiança da empregada daquela delegada. Muito em breve eu vou ter acesso à casa dela e vou poder achar a localização do cofre onde estão as trocas de e-mails que ela tá escondendo." Querendo resolver logo o problema, o marginal vai pedir que Pilar seja mais rápida e que, se for necessário, eles terão que agir com mais agressividade para conseguir o que querem. Insistindo, a pilantra diz que vai conseguir, sem que para isso tenha que causar uma tragédia na vida de Eloy e de Creuza, e pede para que seu comparsa tenha paciência. Mas antes de continuar, me conta aqui nos comentários, o que você tá achando da nova novela das nove da Globo? Que nota você dá para Creuza na novela Travessia? Você acha que Creuza tá sendo inocente demais em confiar em Pilar? Será que a mafiosa vai acabar fazendo algum mal para a madrinha de Brisa e pra delegada Elô?
Aproveite também e me conta nos comentários qual é o seu nome e a cidade de onde você está assistindo o nosso resumo. E não esqueça de deixar o seu like no vídeo e se inscrever aqui no nosso canal. Na casa do professor Monteiro, a confusão envolvendo o filho dele estará cada vez mais séria por conta do vício que o garoto demonstra ter em tecnologia. Percebendo que sua mãe está arrasada e que toda hora está precisando sair do trabalho para poder interferir em alguma confusão relacionada ao seu irmão, Isa vai conversar com Theo e vai dizer umas boas verdades na cara do adolescente. Furiosa com a postura agressiva do menino, a filha mais velha de Monteiro vai dizer: Theo, você não percebe tudo o que está fazendo. Você está prejudicando muito a nossa mãe por conta dessa sua rebeldia. Ela está tendo que deixar o trabalho para trás para ficar vindo aqui resolver suas confusões. Já está na hora de você parar com isso, garoto. Irritado com a afirmação da irmã, Theo vai dizer que não fez nada de errado e que tudo que ele quer é continuar jogando os seus jogos sem que ninguém o atrapalhe. Convidando Ari para uma nova reunião, Kiara vai mais uma vez testar a confiança que tem no seu genro e vai tentar fazer com que o arquiteto investigue justamente o seu mentor para que ele tenha informações privilegiadas. Sabendo que Dante está fazendo uma pesquisa intensa para tentar descobrir o paradeiro da filha de Débora, o dono da construtora vai começar a encher o filho de nuvens de perguntas a respeito do professor. Notando que Guerra não está sendo muito direto nos seus questionamentos, Ari vai dizer: Seu Guerra, eu não estou entendendo. Qual é o seu interesse em saber sobre essa pesquisa do professor a respeito dessa moça que desapareceu no passado e que é amiga de uma conhecida dele? Tem alguma coisa sobre ela que o senhor está escondendo? Tentando disfarçar e com medo de que alguém possa descobrir a verdade sobre Kiara, Kiara vai pedir para que Ari não faça perguntas e que apenas tente verificar até onde Dante conseguiu avançar na pesquisa que está fazendo com Sara e com Bia. Desconcertado, o arquiteto não vai ter como negar o pedido do empresário e vai marcar de encontrar o professor novamente para tentar levantar informações. Caindo feito uma boba na conversa de Pilar, Creuza vai ter uma conversa com sua patroa e vai demonstrar que não desconfiou nada de sua nova amiga. Informando a delegada que a moça acabou de perder o emprego, a madrinha de Brisa vai sugerir que Lô chame Pilar para fazer algumas faxinas em seu apartamento para que ela tenha com quem dividir a tarefa. Notando que a intenção de Creuza é somente ajudar sua nova amiga, a ex-mulher de Stane vai aceitar a sugestão dela e pedirá que Pilar seja levada até a sua casa para começar a trabalhar o quanto antes. No final do capítulo, Ari vai abordar Otto na saída do trabalho dele para fazer um convite ao noivo de Brisa para ir ao encontro de Guerra conversar com o empresário.